A WWF Brasil e Tanaki Tanagro, em parceria com a Emater, estão executando um projeto socioambiental na região centro-sul do estado, em benefício de agricultores, indígenas e estudantes. Uma das ações do projeto é a construção de proteção de nascentes em propriedades rurais que possuem área de preservação permanente. Nós acompanhamos um dia de capacitação onde foi realizada a construção de uma proteção de nascente em uma propriedade de Camacoa. Proteger a qualidade da água respeitando a natureza. Esse é o objetivo da proteção de nascente, construída em um dia de capacitação com a participação de 24 técnicos da Emater em uma propriedade rural de Camacoa. Hoje aqui está sendo realizada uma capacitação de técnicos e também. Uma atividade de proteção de nascente, que é uma das atividades de saneamento básico da Emater. Nós estamos fazendo a construção de uma estrutura de proteção de nascente, que tem a função de, de proteger a qualidade da água e consiste então na construção de uma estrutura de captação de água, onde é preenchida com, com rochas de diferentes tamanhos que servem de filtro e uma barragem que vai acumulando essa água, que na verdade serve simplesmente para proteger dos contaminantes externos que possam vir a, a, a poluir a água aqui no, no entorno. A gente está numa região de APP, né, que é uma área protegida, e nós e essa atividade ela é embasada por uma resolução do Consema, é a resolução 361 e a 362 que nos permite fazer essa intervenção dentro de um limite de área e dentro de critérios técnicos sobre orientação da Emater. Então assim, é, no cano bem de cima ali. É o chamado ladrão. Esse ladrão é muito importante porque ele dá continuidade ao fluxo natural da água da nascente. Então, nós, na verdade, não queremos interromper o fluxo natural da nascente, nós queremos simplesmente só captar parte dessa água para abastecimento da família, sem grandes intervenções no ambiente natural. Embora aqui pareça que há um processo de intervenção, isso é, isso está dentro da lei, mas isso aqui naturalmente vai ser depois ser vai cercado e naturalmente vai se recompor e também vai ser plantada mudas de árvores nativas aqui. O cano do meio ali que já está enterrado está sendo puxado para lá para a viabilidade de, de captação da água no um reservatório que fica um pouco mais abaixo lá. E nesse reservatório vai ser colocado uma bombinha que vai levar água para para a escola. Depois nós vamos cobrir tudo isso com lona e colocar leivas e vegetação em cima e depois naturalmente esse ambiente vai se recompondo. É, embaixo ali tem um cano que está sendo puxado para lá também, que a gente chama de cano de limpeza ou dreno de limpeza, né? Que periodicamente a fonte ela tem que, ela vai acumulando pequenos dejetos, né, de água que tem que ser, ela tem que ser limpa. Então se tapam todos os canos. Uh, e abre esse dreno de limpeza para a água toda escorrer. Muitas vezes usam água sanitária ou hipoclorito, colocando, deixando encher por três vezes para desinfetar todo o sistema e depois uh, liberar a água, fechando todos os drenos e sair. Estamos pegando na natureza, dentro de uma área de proteção. Né, considerado uma área APP, já foi. que tem todo um amparo legal de proteção pela sua importância, mas também o agricultor, tá, nós todos temos que ter esse conhecimento para respeitar. Então a nascente, ela é protegida porque ela começa né, a ser o início da, da, dos nossos recursos hídricos. Então quando eu consigo aproveitar a água que está disponibilizada pela natureza, com boa qualidade, provinda do subsolo, como ela sai aqui, fazendo uma estrutura. Uh, de engenharia, né? onde você consegue manter esse padrão de qualidade sem que seja perdida por contaminantes, esse é o objetivo. Dentro do espaço, que nós devemos respeitar muito, então a gente faz dentro de uma proposta que consiga se retirar essa água sem estragar a questão ambiental. Então ela tem essa dupla função: social. Coletar águas com qualidade para a questão de saúde humana e manter toda a questão do aspecto da importância desse recurso chamado nascente, onde sai a água. A ação faz parte de um projeto que surgiu em 2016, em parceria entre a ONG Internacional WWF Brasil e a empresa Tanaka Tanagro. A ideia era desenvolver práticas de conservação ambiental nas áreas de atuação da empresa. Bom, a gente tem projetos sociais e de educação ambientais, né? E a gente procurou a WWF né? e a WWF procurou a Emater para a gente poder ver a necessidade que a gente teria, né? Na demanda de, de projetos ambientais e sociais. E aí, essa é uma parte do projeto onde a gente está concluindo, né? E fazendo uma fonte protegida. Né? De 2016 a 2018, a gente trabalhou na parte de planejamento de entendimento do território, que a gente chama. Né? Então, fizemos um diagnóstico e entendemos como é que funcionava o território, inclusive os atores que já atuavam aqui. E a partir daí foi traçado um plano que, foi com, que se iniciou a execução em 2018, que está até hoje é, em processo de execução ainda. As ações de conservação do projeto estão em três eixos Em boas práticas ambientais, tá? a parte de conservação e educação ambiental Então os produtores que estão sendo beneficiados com a parte de proteção de nascentes Eles se encaixam nessa parte de conservação ambiental 14 produtores foram beneficiados com o projeto Sendo que três deles receberam proteção de nascentes nas propriedades Zeldo foi um dos contemplados É bom, é legal, né? É vantajoso ser beneficiado, né? Eu acho bom. Vai melhorar tudo vai melhorar a qualidade da água, que já era boa, vai melhorar mais ainda, né? Importante ter isso aqui. Sim, importante. Além da família do produtor, a proteção dessa nascente vai beneficiar os alunos da escola municipal. Eles aprenderam na sala de aula a importância de preservar a água. A gente tem um projeto né, do Verde a é Vida aqui na escola. E a Imater é sempre parceira da escola, né? E a gente sempre busca auxílio através deles. E quando eles falaram que ia fazer a, a fonte protegida na nossa água, porque a nossa água sempre deu problema, né? Ela era uma fonte boa, mas ela também uh, não era protegida, né? Ela chegava animais, né? E a gente tinha medo da água, da água ser suja, né? no não ter, contaminada. contaminada, né? E a gente estava trabalhando, né, com, com esse projeto da fonte protegida e já estudando o que que era, o que, que seria essa fonte protegida, né? E a gente fez umas pesquisas, entrevistas, perguntamos se nas famílias, né, como é que é a água, de onde que vem, né? E essa gurizada aí que estava trabalhando nisso. Douglas é um dos alunos aqui que aprendeu toda essa essa matéria na escola, né? Douglas, o que que tu aprendeu aí sobre isso? Ah, eu aprendi que, que nem era bom para tratar a água, que sempre é melhor para a saúde, porque senão, do jeito que era antes, podia fazer mal para os alunos e aí agora, desse jeito, vai melhorar bem a situação da água. O que você achou de conhecer aqui essa novidade, agora já quase pronta? Bem legal, por causa que agora vai ser melhor para a escola e para os alunos também. Gostou da novidade? Sim, muito. Agora está bem melhor, por causa que antes podia ter risco dos animais virem e cair sujeira na água. Agora não, agora está protegida a água. Então não tem mais risco para fazer mal para a saúde. Eu gostei muito. tá boa? Sim. Agora não vai faltar mais? Não. Aqui nessa comunidade, principalmente na escola Rui Barbosa, é, a, a escola né, tem uma carência muito grande de água, de água potável. Então assim com esse projeto, essa grande parceria, da Imater, do Governo do Estado, do município, nós vamos conseguir realizar um projeto que vai ser um projeto social para a nossa comunidade, porque vai atingir as crianças, os funcionários. É muito importante. Eu acho que é, na situação que nós temos hoje, a crise que nós enfrentamos no nosso país, no nosso Estado e no nosso município, se não houver parceria, nós não vamos conseguir nada. Através das parcerias, e os pequenos projetos que vão fazer a diferença no nosso município. E a gente poder ver esta mobilização por parte da Imater, a nível de Estado, a nível de região. Toda essa mobilização envolvendo a própria WWF Brasil, todo o projeto que se desenvolveu em busca exatamente dessa qualidade de vida, e água é fonte de vida, é qualidade de vida. Então, a gente vê o processo que se iniciou lá, vendo as dificuldades que se enfrentava essa comunidade com relação à captação da água, e uma água nobre, de ótima qualidade, numa vertente, numa fonte, e hoje poder ver toda essa mobilização, e é importante que registre aqui o apoio do governo municipal através da secretaria de educação a secretaria de agricultura também enfim todo o governo mobilizado junto com a imater do nosso município do estado só temos a agradecer a toda a mobilização a toda a comunidade cada um doando um pouquinho do seu esforço da sua dedicação e o resultado está aí é o um entendimento mundial da água, que a água é vida né? então a nossa preocupação em parceria junto com a empresa tanac tanagro é de preservar esse bem mundial e que a gente consiga garantir isso para as gerações futuras. É, é uma plantinha, né, que já está brotando porque a gente faz as pesquisas, né, e agora eles estão vendo a realidade, né, e, e isso vai levar para as casas, vai para as famílias, né, e vai servir de exemplo. Né, as famílias vão poder vir aqui na escola e ver não realmente funciona, né, a fonte protegida. E é uma lição para a vida toda. É Uma lição para a vida toda.